assista esse vídeo todinho, tá, minha gatinha? Porque esse vídeo é pra você, tá? Assista até o final, porque no finalzinho tem uma surpresinha pra você, tá? Um beijo, feliz aniversário, minha princesa, e eu te amo muito! Tchau! Frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. For 1,000 years, I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty and all she is. I will be brave, I will not let in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. For 1,000 years, I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Bom, ai, deixa eu me arrumar. Eu posso começar. Pois é, vim falar da minha princesa hoje que tá completando os 20 aninhos meus, os 20 aninhos dela, né? Olha, eu espero muito, muito, muito que você seja feliz nessa vida, porque você é uma pessoa super maravilhosa. Sempre quando eu chorava, sempre quando eu precisava de você, você sempre estava aqui pra me ajudar. Uma pessoa que não tem nem o que falar, chega a dar vontade de chorar. E uma pessoa que sempre me ajudou quando eu precisei. Sempre quando eu precisava de alguma coisa, você sempre estava lá pra me ajudar. Uma pessoa que sempre me apoiou nas partes que minha mãe, minha família sempre me abandonou. Você sempre estava lá para me ajudar. Você sempre viu eu chorando, né? Você que sempre apoiava minhas loucuras. Você que sempre, né, quando eu ia fazer uma coisa, você dizia
Gabi, você é louca, né? Na maioria das vezes, né, que foi onde eu não conhecia meu pai, que até hoje eu não conheço. E eu sempre chorava de noite, quando a gente ia dormir, às vezes quando você dormia comigo. E eu sempre contava pra você, né, que meu maior sonho era conhecer meu pai, né? E você sempre foi uma pessoa que me fez acreditar que tudo na vida iria dar certo. Uma amiga que eu não sei nem descrever o que você é pra mim. Uma pessoa importante demais, que eu nunca e jamais faltava com respeito, com uma pessoa que eu jamais falaria mal. Pelo contrário, você é uma pessoa que eu sempre quero ver parabéns por ser assim, porque hoje em dia a amizade é uma coisa que a gente acha em poucos lugares, sabe? Não é em qualquer lugar que a gente acha. Eu te conheço, vai fazer 4 anos esse ano, né? Não, Lili. Eu te conheço, vai fazer 4 anos esse ano em dezembro, né? Eu te conheci em Laranjeiras. Foi quando sua irmã casou com meu primo, né? E aí eu fui pro aniversário da sua avó e chegou lá, ela me apresentou a você. Nesse dia em Laranjeiras teve até equipe de moto. E a gente ficou na praça, mas seu irmão. E aí depois desse dia você veio morar aqui com sua irmã, perto de mim. E foi onde a gente começou essa amizade. Jamais vai ser inesquecível cada momento que a gente passou juntas. Claro também que eu jamais jamais que eu vou esquecer, né? O momento que eu te contava sobre Ítalo, né? Que foi hoje é uma pessoa que eu amo, é minha vida, né? Que você sempre pergunta, foi através de você, né? Através de você não, né? Um pouquinho, né? De você nessa história, né? Que eu agradeço muito a Deus por ter botado ele e você na minha vida, que são uma das pessoas hoje maravilhosas, a ser minha mãe Deus e minha avó, né? Vocês, os dois, são as pessoas que eu mais me importo na minha vida, que estão sempre conversando comigo 24 horas, né? Estão ali no meu dia a dia, que eu já acostumei. Bom, só queria te dizer isso, que eu te amo muito, que eu te considero mais do que uma amiga, uma irmã, uma companheira mesmo, que eu nunca vou deixar de ser essa doidinha, porque você sabe, né, que toda amiga tem que ter uma louca, né? Toda galega tem, ou toda morena tem sua galega e toda galega tem sua morena, né? E eu nunca vou esquecer desses apelidinhos que você me dava, né? Que era galega azeda, bicha, fora as outras, né? Mas eu te amo muito. Bom, essas são minhas palavras pra você. E o que eu sinto por você é bem mais do que